16 de julho de 2019, terça-feira, terças de saúde. Como é que vai você? Tudo bem? Vamos avançar aqui nas nossas reflexões diárias. Pois é, chegou terça-feira, a gente vai falar de saúde. Hoje, um tema muito interessante. Eu vou falar de saúde, mas vou voltar mais para a minha praia. Vou falar da sua saúde emocional, a saúde do seu coração. Vou tratar dessas dores emocionais que todos nós sentimos, não é? Quem aí que está vendo esse vídeo já não passou por algum aperto no coração? Quem já não sofreu por alguma decepção, por algum fracasso, por alguma coisa que não deu certo, por uma traição, por uma perda? Todos nós passamos por isso, não tem jeito. E eu quero compartilhar com vocês um trecho, na verdade uma frase até curta, de Bob Livingstone. Eu quero que você preste bastante atenção, porque ele diz o seguinte, olha só. Ao não reconhecer as dores emocionais, você despende muito tempo sentindo-se infeliz. Prestou atenção no que ele falou? Quando você não reconhece as suas dores emocionais, você passa muito tempo infeliz. E ele fecha assim. No momento em que você confronta suas angústias, você pode experienciar uma alegria e contentamento como nunca viveu antes. E essa que é a verdade. Quando a gente fala de dores emocionais, o problema, no meu entendimento, para muita gente, é o auto-engano. Você veste uma roupagem, veste uma máscara de algo que você não é. Claro, a gente é moldado na sociedade, na nossa educação para isso, né? Quem já não ouviu aquelas frases do tipo, você está com aquele problema, você está chateado, aborrecido, está para baixo, a pessoa fala, ah, você tem que ser forte. Ou para nós homens, oh, o homem não chora, seja forte, né? Vai lá, enfrenta a coisa. Ou você deve ter ouvido assim, ah, não esquenta a cabeça não, todo mundo tem problema, isso aí eu já passei. Você precisa confiar mais em Deus, não é assim não, você está sofrendo à toa, e por aí vai. É claro que tem gente que exagera, né? Tem gente que é o outro oposto e mergulha no vitimismo. Mas a maioria das pessoas, principalmente dos buscadores de autoconhecimento, a gente tenta de fato ser forte. E tem momentos na vida que a gente tem que ser forte mesmo. Mas segurar essa barra, muitas vezes você está vestindo um personagem que ele não existe. Ainda ontem eu conversava com uma colega no meu trabalho de aconselhamento online, ela falou uma frase muito legal, porque ela foi numa determinada, num retiro que ela participou, e lá teve várias situações diferentes, e ela falou essa frase, olha, eu me senti muito bem, porque naquela situação eu era eu. E isso é interessante, eu era eu, porque no dia a dia, como é que é? Você tem que ser forte, você tem que segurar as pontas, você de repente é o esteio da família, né? Você não pode mostrar que está fraquejando, tem que segurar ali a barra. Muitas vezes é assim, aí a gente vai engolindo os sentimentos. Mas o texto é muito claro, vou ler de novo o comecinho de Bob Livingstone. Ao não reconhecer nossas dores emocionais, você despende muito tempo sentindo-se infeliz. Se você não permite olhar para você mesmo e perceber que você tem lá as suas dores, as suas decepções, as suas desilusões, e esses sentimentos estão aí. Às vezes a gente fica com esse sorriso amarelo para o mundo, né? Sempre está tudo bem, como é que está as coisas? Está tudo jóia, está tudo certo? Por isso que às vezes não, eu diria sempre, né? A oração, a prece sincera, aquela prece solitária, né? Quando você fecha a porta do quarto, você fala, meu Deus, me ajuda, estou com essa situação, estou passando por isso, você vai numa igreja que você gosta, mas sozinho ali, você chora, você desabafa, a pessoa sente que lava a alma, né? Tem estudos que mostram
aqueles estudos que falam do poder da oração, que a oração ajuda em processos de cura e tudo mais, é por causa disso. Porque você tem um descarregar de emoções negativas. Agora, como eu falei, tem gente que exagera por outro lado. Tem pessoas que são excessivamente vítimas. Elas se fazem de coitadas, elas gostam, né, que o mundo veja o quanto elas estão sofrendo. Não é isso. Não é isso que o Bob Livingstone está falando. Porque aqui é importante você desabafar, colocar para fora as suas dores, as questões mal resolvidas, as dificuldades que você vem passando, mas desabafar isso com a pessoa certa. Eu conversava hoje de manhã com uma outra colega, vou mandar esse vídeo para ela também, para ela reconhecer que é dela que eu estou falando. E ela contava assim: Cris, eu fiquei surpresa, palavras dela. Porque ela conquistou um determinado, uma situação muito bacana, muito boa lá na empresa dela, e ela ficou surpresa que o pessoal, em vez de comemorar com ela, começou a achar um absurdo. Mas como? Ela, mas como que ela conseguiu isso? Ficar assim. Quer dizer, na frente é amigo, né? Mas quando a pessoa tem uma conquista bacana, fica todo mundo revoltadinho. Então, você desabafar as suas dores, falar. Das dificuldades que você está passando, tem que ser com a pessoa certa, porque muita gente, desculpa falar dessa maneira, mas muita gente quer ver você ferrado na vida, essa que é a verdade. E se você conta que está passando por um problema, por isso, por aquilo, a pessoa fica até feliz. Então, tem que ter a pessoa certa. Não necessariamente para te dar conselhos, viu? O que nós estamos falando aqui, dessas dores emocionais, eu mesmo, no meu trabalho de aconselhamento, quantas vezes a pessoa me conta uma determinada situação, não tenho nada a dizer, eu vou acolher o que ela está trazendo para mim, eu vou receber, né, o momento dela, o desafio que ela está passando, os problemas que ela vem superando. Então tem que ser com a pessoa certa, não é com todo mundo, e necessariamente você não está em busca de resposta. Você está em busca de desabafar essa dor que você está sentindo. E olha, quando alguém vier desabafar com você, faça a mesma coisa. Ouça. Ouça a pessoa. De repente chega, né? Alguém, puxa, eu precisava falar tal coisa. A pessoa passa por um problema familiar, um problema financeiro, um problema com o filho, sei lá. Está com um problema, ela conta para você. Não fique com pressa de dar uma resposta, não, porque a gente gosta de doutrinar, faz isso, seja assim, faça assim, diga assim. Se eu fosse você, eu ia lá, dava na cara dele. Se eu fosse você, eu fazia isso. Não, a pessoa não quer a sua opinião. Ela só quer desabafar. E quando você precisar, faça o mesmo. Desabafe. Coloque para fora. Para todo mundo? Não. Para a pessoa certa, para um amigo de sua confiança, para um psicólogo, para um terapeuta, para um instrutor de autoconhecimento que você confie, alguém que vai receber aquilo sem julgar você e vai apenas acolher. Então esse texto aqui é muito legal. Quando você não reconhece as suas dores emocionais, você perdura, você fica mantendo a sua infelicidade. É importante desaguar isso. E ele, a segunda parte do texto que eu já li, mas eu vou ler de novo para que fique registrado, é assim, né? No momento em que você confronta suas angústias, você pode experienciar uma alegria e contentamento como nunca viveu antes. Você pôs para fora, né? Adolf Adler, que era discípulo de Freud, ele dizia assim: uma angústia, quando é expressa, deixa de ser angústia. Então, como é que eu lido com as minhas dores emocionais? Meu amigo, você vai ter que pôr para fora. Será que é o seu caso? Está muito angustiado, muito tenso, muito nervoso, muito tudo aí dentro e não coloca essas coisas para fora? Olha, cuidado, hein? Porque se você não coloca para fora, isso vai explodir aí dentro. Então é melhor que você coloque para fora. Mas coloca para a pessoa certa. Alguém que vai te ouvir sem te julgar, que não está torcendo contra você, contra o seu mal. Pelo contrário, alguém que queira o seu bem. Alguém que seja de sua confiança, principalmente. Eu sou Cris Almeida, sucesso e felicidade para você.